My name is Makoa, the master of death. Nossa, se eu lembro do GP, esse Tinitinha, eu fiquei jogando o Tinitinha, todo jogo que eu ia comprar ele. Esse cara da linha joga bem pra caramba, só pra avisar. É. O meu GP joga, ele joga bem. Eu vou acabar com eles, cara. Essa Ing sabe jogar, mas... É um problema, é um problema. Esse Leandro. Eu já joguei contra o Leandro GP e o Khan. O Khan e o Buck. O Buck sim, o Tintinha também, mais ou menos. Leviathan, Leviathanzinho básico. Deixa eu ver. Direto, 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 direto. Todo mundo lá dando direto pra refúgio. A batalha vai começar. Não sei. Bota o muro aí, ô Nico. É, um pouquinho. Existe carta. 4. Ah, 3, você fez carta. 2, 1. Começou. Bora, o Mako aqui. Lucão. Em cima do dragãozinho. Paranana. Cadê os caras? Cadê os caras? Tudo direito. Quem Hulk? Quem Khan? Você matou primeiro. Que me ajuda aqui, o Hulk está me fuzilando. Essa série já ela tá usando agonia. Ai, fudeu. Não. Meu irmão, não sei não, mas agora eu tô achando que tem que ter Ing no time. Se não tiver Ing no time, é derrota. Ah,
30 segundos. Não, não. Ah, mano, vou. 15 segundos. Já era, perdemos. Essa aqui não dá, não. Bye. I am leaving. Mano, o negócio é jogar de time fechado, né, mano? Essa aqui não dá. Só um amigo meu que prepara, mano. Ele já dá uma ajuda pra nós na próxima partida. Na moral. Ô, sem zoeira, o cara não cura, mano. Esse Douglas tá xingando lá, tá xingando o time inteiro. Tá que se foda, não dá pra fazer nada aqui não. A gente não vai ganhar não. Vou ficar na base. 5. Séries pegou cura 10, errada. O que mais? Direita de novo. Ah não, esquerda. Vai demorar aí? Não, a gente vai perder daqui a pouco. O inimigo fez uma matança. A gente não tem um papel, mano. Vai, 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 acabou. Mata a Ing. Matei a Ing, velho. Eu vi ela ali com um de vida. Onda de matança. Ah, cão maldito. Droga, eu queria roubar. Não! Tchau, Nicolas. Você não caiu ainda? Caiu. Caiu. Tá, mano, eu vou colocar meu cara de novo. Atrás, atrás. Tá aqui. Aí. Você me quer? Então tá, vem. Morri. Ela muito rápido. Faltam 30 segundos. Amigo. É ridículo. 15 segundos para terminar. 10. 9, quem é que estou 8, protegendo vocês? 7, 6, 5. 10. Ai, vem cá, Ing. Prorrogação. Eliminação do. Protegendo o máximo que eu consigo. O inimigo eliminou dois.
Nossa, o time inteiro morreu, não sei como era pra ficar atrás. My strength returns. Essa Ceres, mano, a Ceres tá com os caras sem vida e o cara não cura, mano. Não dá pra minha isso, mano. Pera, deixa eu pesquisar logo. Bom, pelo menos essa aqui nem... Pelo menos aqui não tem cura. Falou que tô lá no final. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Não, quase que é melhor. Você vai onde? Isso aqui, ó. 5, 4, 3, 2, 1. Mano, tá muito roubado, mano. Eu chego perto dos caras assim, só. Mano, só dando dano, só dando dano. Vem, vem pra direita, direita. Direita, direita, todo mundo direita, vamos lá. Não vai, não vai, não vai. Eu caí, tô morrendo. Vai, Zinho. O inimigo está massacrando. Você foi um pouco além demais. Eu matei o Bucky. O Bucky! Vai, Tyra, tira. Droga. Um de vida, vai. Todo seu. You challenge me? Você me quer? Ele pega um pedaço aqui, ó. Você me quer? Ele pega um pedaço. Isso, cai na minha frente mesmo, Buck. Cai na minha frente mesmo, isso. Eliminação dupla. Cinco na sequência. Tô aqui. Pensando. Indutor. Não, volta. Morri. Canto em mim. Nossa, eu tô com a parede na frente. Tô voltando. Alguém dá um jeito no Rufus lá em cima? Pronto, ele desceu. Vai, Nara, atira nele. Ah, não, a linha. Guarda a ult, não. Toma mais. Vem. Tem tartaruga aqui pra todo mundo, vem. Pode vir, tem tartaruga pra todo mundo. Ai, fudeu. Morri. Morri, time. Boa. Boa, time. Boa, cara. Deixa eu ver aqui uma. Deixa eu ver a provocação do Mako. Offer up your soul, Mr. Fight. E a brincadeira? I didn't fight my way to the top of the food chain. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Oh, cara. Come at me if you dare. I take on all. Tá quanto aí a partida? 3-3. Mano, se liga a fala do Mako. É, eu não subi ao topo da cadeia alimentar pra ser vegetariano. Caralho, aí já o topo.
O ca... Peguei a linha. Zin, vai lá pegar a Ing. Deixa o Khan aqui com a gente. Beleza. Peguei o Khan. Fucos ali, ó. Ganchei ele. Chega mais perto, filho. Onda de matança. Need healing. Eu irei proteger todo mundo. Vem cá. No can aqui, time. Isso pode ser um problema. Vai, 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 ganha, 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 ganha. Aí. Vitória. Boa. Não, é da Tyra. Sempre é da Tyra. Lembra, é da Tyra. Izinha, revira. Caraca. É, sou ditado. Isso foi uma bela estreia de skin, na minha opinião. É assim que uma bela estreia de skin tem que ser, tá ligado? Eu dizia, não. Acontece. Deixa eu ver. Melhor tanque, obviamente, sou eu, né? E no 12 de Nara, finalmente. Caralho, 16 kills. Não, Ing, sendo sincero, se o cara sabe jogar de Ing, sempre... Não, Ing sempre cura mais que sério. Se o cara souber jogar, cura mais. Não, se o cara souber jogar, cura. Ixi, pera aí. Depende do cara, né? Se o cara souber jogar, ele...